Fluminense finalmente resolveu marcar. César de cabeça. Uma falta. Até que aos 41 minutos, o zagueiro César, de apenas 20 anos, resolve usar a cabeça. E a facilidade foi tanta que 3 minutos depois ele voltou ao ataque. Porto Alegre, Internacional e Fluminense. Depois da bola levantada na área, a bola é ajeitada para o zagueiro César. Segundo tempo, Alex cruza e o zagueiro César empata. Fabiano recebe... Ganhou, foi pro cruzamento rasteiro, olha a chegada do Caio, bateu pro gol! A bola toca na trave! Posicionando ali o Flávio para cobrança, jogou dentro da área, toca de cabeça no canto! Para empatar, o Fluminense precisa da cabeçada do zagueiro César. 1-1. Mas é uma defesa que ataca. Zada cobra a falta e o zagueiro César empata de cabeça. Mas é um zagueiro quem abre o placar. César de cabeça. E César. 2-2 no estádio Eduardo. O Fluminense tenta um empate. Aí a preocupação do goleiro Ronaldo. Vem bola para a área. Ataca a cabeçada do César. Gol!